E sobrou isso aqui pra nós, ó, que nós foi taxado até no site pra comprar as coisas. Faz o L! Do pobre, agora o senhor faz o L. Cala a boca, não perguntei nada. Um jornal patife e mentiroso. Tá saindo, cara. Vamos cuidar bem das galinhas, gente, que a cartela de ovo tem lugar que tá R$36. O rapaz aqui, ó, o carro quebrou, cheio de adesivo de Lula, ó. Chamando a gente pra empurrar, e aí? É pra ele fazer o quê? Faz o L, então chama Lula. Faz o L. Você votou em quem? Em Lula, que cortou meus 600 reais que eu tava recebendo, sabe? É Lula! É Lula! É Lula, vem aqui, meu amor! Pobre, agora o senhor faz o L. Moradores e um prédio vizinho ao palco voltaram a jogar ovos. Tenham coragem, venham aqui, venham! Vem aqui! Não fica jogando ovo, não! O mesmo aconteceu no momento em que Lula iniciou seu pronunciamento. Os seguranças precisaram usar guarda-chuvas para proteger o... Faz o L! Sejam todos bem-vindos para mais um vídeo do canal. No vídeo de hoje nós vamos mostrar a galerinha, a turminha que fez isso aqui, irritada e arrependida com barra. Mas antes, comenta agora de qual cidade ou estado você está nos assistindo e deixa logo o seu like, inscreva-se no canal se porventura você não for inscrito. Sem enrolação, bora! Me ajuda. Ai, meus filhos, eu tô desistindo de você! Eu sou pai e mãe! Vai ver aí, vai sofrer daqui a 4 anos. 4 anos ensina, viu? 4 anos ensina. Há 25 anos! Eu tô desistindo de você! Você não disse que ia dar o melhor! Pra mãe de família, pro pai de família! Tia, é preciso mentir. O político tem que mentir. Dá vida melhor pros filhos dos pobres! Você não fez isso! Você não vai fazer! Acho um total absurdo. Você só pensando em você e de Janja! Tudo que eu gostava de Janja! Não vai trabalhar não, vagabundo? Você vive de quê, desgraça? Você é traficante, é? Que diabo que você é? E ela deixou se levar dessa maneira! Isso não se faz, não! E do restante, sabe, tem que se lascar. É assim. O nordestino tá de luto por você! Ninguém quer saber de você mais, os nordestinos! Tem uma reclamação pra fazer, meu presidente. Olha aqui, ó. Votei no senhor pra comer picanha. E tô comendo ovo, meu presidente. Revê aí, me veja, me ajude. Porque sempre é mais fácil acreditar numa mentira. Uma mentira, minha mãe dizia, uma mentira ela voa, a verdade engatinha. Ó, gente, olha aí pra você ver, ó. Chegou a frota de táxi, aí o táxi indo embora, ó. Com o preço da gasolina agora, o taxista desse aí, ó. Faz o L! Gasolina, sabe quem tá aumentando? Gasolina, logo o diesel vai também. Faz o L, ou ficar só na lembrança. Gasolina, o cheirinho que ela tem. Eu nunca fui chamado de mito. A primeira pessoa que eu vi ser chamada de mito foi o Bolsonaro. Mito, mito, ele acredita. A inveja mata! E nós vamos comer uma fatia de Abóbora. Sem emprego, sem picanha e sem cerveja. Poxa, quanto é que tá o quilo da picanha aí? 89,99. É, amigo, 145 a peça, o Lula ganhou. Mas eu ainda não tô conseguindo comer picanha não, viu? Bom dia pra você que fez o L. Olha a picanha aqui no Mix Mateus, Juazeiro, Bahia. R$ 26,98 a picanha. Olha só, parece ovo, mas é picanha. Ou parece ovo, mas é picanha. Beleza? Eu digo todo dia, nós vamos voltar a comer picanha.
É tudo que o povo quer. Fazer o quê? Fazer o L. Ia comer picanha, agora só come as peles. Se prepare! Como que esse país nosso tá melhorando se o pacote de arroz tá R$ 29,99? Depois vocês falam que o país tá melhorando. Você quer parar?